Bem-vindos ao programa Rojo na Vida Consciência é o Caminho. Bom, eu sei que vocês estão querendo mais ver a paisagem do que eu, né? Porque a paisagem aqui é maravilhosa. Então eu quero agradecer ao Hans por essa oportunidade de nós estarmos aqui. E hoje, gente, no nosso programa nós teremos uma entrevista com a doutora Letícia Duarte Scheid, da Clínica Linus. A gente vai falar sobre como nós podemos cuidar do nosso corpo, sair da ansiedade e do estresse, que muitas pessoas nem identificam que estão estressadas. Como é que nós podemos ir contra o tempo ou a favor do tempo, não é? Então todo mundo quer rejuvenescer e todo mundo quer ter saúde. A doutora Letícia nos ajuda nesse sentido. E também eu fiz uma viagem maravilhosa para Cancún, para o México. Eu não sei se vocês já foram até lá, se vocês conhecem a cultura maia, a cultura asteca e tudo o que a cultura do México pode nos ensinar sobre a vida, sobre a morte e também sobre o prazer, sobre a beleza da natureza e como nós podemos sair da ansiedade quando a gente viaja. Sabe que uma das coisas que mais me faz sair da ansiedade, gente, é decolar num avião. Quando nós saímos do nosso campo de conforto, que muita gente tem dificuldade de sair, porque fala, ah, imagina, minha família, meu bairro, minha cama, já estou acostumado a comer minha comida, não é? Mas você sabe que quando você faz esse movimento, você também evolui? Por isso que quando a gente fala sobre lugares sagrados, não é só a ressonância que aquele lugar tem, mas também a sua postura em conseguir se libertar daquilo que é conhecido para ir para o desconhecido. E quando nós vamos para o desconhecido, a gente se depara com muitas informações que estão inconscientes, como medos, mas também a gente se liberta de algumas crenças e de algumas amarras que a gente vive quando a gente não sai do nosso pequeno lugar, às vezes da nossa casa, como eu disse, do nosso país. Então, essa viagem foi uma viagem, para mim, cheia de surpresas e eu vou contando para vocês aqui aos poucos. Mas vamos começar então o programa de hoje. E a minha dica agora é sobre os óleos Arati, que são óleos essenciais com ozonioterapia. Eu já dei meu depoimento aqui várias vezes. Primeiro que eu uso todos esses produtos. Esses produtos ficam na cabeceira da minha cama. Segunda coisa, né, é importante que você sempre consulte o médico, fique com o seu tratamento, mas tenha como coadjuvante esse tratamento com os óleos Arati. Esse primeiro, gente, é o que eu mais uso, porque eu sou aquariana e eu vivo com dor de garganta. Então, para quem tem dores de garganta, para quem tem aftas, para quem tem, às vezes, herpes bucal, ou até para quem precisa, porque tem combate o mau hálito, elimina o tártaro. Então, esse produto é o produto maravilhoso, porque ele é o único que pode usar na boca, tem permeação bucal. Depois vem aqui arnica e cânfora, que eu uso muito porque eu sou esportista, então esportista vive com dor, vive se machucando, ou mesmo que você não seja esportista, uma hora ou outra você tem uma dor. Então esse produto arnica e cânfora é fenomenal para isso. Depois copaíba e camomila, é maravilhoso para as mulheres, principalmente para as mulheres e homens também que têm rachaduras nos pés, porque ele ajuda a hidratar, firma a pele, ajuda a tratar estrias, quelomas e celulite. Esse eu uso toda noite, que é o de semente de uva. Então ele tem rosa mosqueta e semente, óleo de semente de uva. Ele é indicado para antirrugas, ele é firmador de pele, você que tem espinha ou que tem acne, vale a pena porque ele ajuda a secar a acne sem manchar. E para você que tem manchas também, ele ajuda a tirar manchas. E esse produto agora, o melaleuca e canela, é indicado para fungo, para micose, para bactéria
E a maior parte das pessoas que tem me mandado mensagem tem agradecido porque ele ajuda muito a contra a queda de cabelo. Então é só você adquirir esse produto da Arati Olhos, tem um valor bem acessível e eu tenho certeza que vai ser um kit fenomenal para sua casa. Gente, primeiro quero agradecer aqui ao Aviva, esse espaço maravilhoso onde nós estamos gravando hoje. Lógico, com vento, a gente vai ficar descabelada aqui, mas tudo bem. O lugar vale muito a pena. Também quero agradecer a Sônia Meirelles, que me apresentou a doutora Letícia Duarte Scheid, proprietária da clínica Linus, aqui em Florianópolis, e que eu estava, nossa, doida para conhecer, porque faz um trabalho maravilhoso. E nós vamos falar hoje, bom, antes de falar disso, ela faz um quadro, ela tem um quadro no programa Vencendo o Tempo, no programa Destaques, antes do meu, que é às 8 horas da manhã com o Sérgio. E eu, né, peço licença para entrevistá-la aqui no meu programa, porque realmente a gente vale a pena a gente falar de um assunto tão importante, que é nós equilibrarmos o nosso corpo. Eu, quando vou comer algo, ou quando vou tomar uma vitamina, ou quando começo a perceber que tem alguma coisa errada comigo, alguns sinais, eu falo, uau, o que será que está faltando? O que será que está em excesso? E muitas pessoas não percebem, né, isso, que às vezes é uma coisa pequena que pode te gerar falta de sono, estresse, ansiedade, depressão. Então, é sobre todos esses assuntos que a gente vai conversar aqui com a doutora Letícia. Letícia, então, desculpa te chamar de Letícia, né? Mas... Não, mas é a Letícia mesmo. Obrigada, Simone. Muito obrigada. Obrigada pelos seus pais, médicos também, né? Sim. Que te inspiraram a ser uma excelente médica. Sim. Continuar esse trabalho lindo. E com essa visão também mais integral da saúde, não é, doutora Letícia? É, eu sou especialista em nutrologia, né? Oi pro pessoal, né, que tá em casa nos assistindo também, muito obrigada. E eu sou médica, né? Sou especialista em nutrologia e sou pós-graduada em geriatria e gerontologia, que é o estudo do envelhecimento, né? Mas eu gosto muito de uma linha mais natural. Eu gosto muito de tratamentos à base de fitoterápicos, porque muitas vezes corrige algum desequilíbrio no nosso organismo sem a necessidade de manter medicamento a longo prazo ou uso contínuo, né? Não que eu seja contra o uso de medicamentos, não é isso, tá? É mais, muitas vezes, você corrigindo o desequilíbrio bioquímico, você evita o uso contínuo, né, de medicamento, e a pessoa se sente melhor. Então, o que a gente busca é o equilíbrio bioquímico de todo o organismo, seja ele na parte de vitaminas, minerais, aminoácidos, hormônios, né, que também tem um papel muito importante, e a parte emocional, que também está ligado a tudo, né, ao nosso funcionamento intestinal. O nosso intestino é o filtro, né, principal do nosso organismo, ele que absorve todos os nutrientes, todas as vitaminas. Se você tiver algum desequilíbrio nessa permeabilidade intestinal, muitas vezes vai cair toxinas para sua corrente sanguínea, vai deixar de absorver algum nutriente, né? E que nem eu estava falando contigo agora, o triptofano, que é o aminoácido precursor da serotonina, a serotonina é a substância da alegria, ele é degradado a nível intestinal. Então, se a gente tiver alguma alteração na permeabilidade intestinal, pode interferir na degradação do triptofano e, consequentemente, ter uma deficiência de serotonina por causa da degradação do triptofano a nível intestinal. Por isso que falam que o intestino é o nosso segundo cérebro, né? Por essa conversão, e também porque tem uma rede neural interligada aos nossos neurônios cerebrais. Então, tem um papel muito importante no nosso equilíbrio emocional. Então, a gente nunca sabe, né? Eu tô dizendo a gente, né, leigo. Quem nasceu antes, ovo ou a galinha, né? A gente está triste e prejudicou o nosso corpo, ou o nosso corpo bioquimicamente está com um problema e está afetando o nosso lado emocional. Momentos de tristeza todos nós temos, né? Então, momentos de tristeza é diferente de depressão, né? Então, o que a gente vai conversar hoje são de quadros de ansiedade, porque as pessoas não diferenciam muitas vezes, falar, ah, não, eu não sou estressado, eu passo o dia inteiro cansado, isso pode ser um sinal de estresse, né? Se você passa o dia todo cansado, se você acorda cansado,
provavelmente você está tendo descarga de adrenalina ou de cortisol. E por que que o estresse gera cansaço? Porque quando você tem uma descarga muito grande de adrenalina ou de cortisol, isso demanda grande energia do teu organismo, né? Você tem aumento da frequência cardíaca, da frequência respiratória, então você tem um gasto energético muito grande com essa descarga de adrenalina. E quando ela é prolongada, ou se a gente tem uma descarga de adrenalina muito intensa num acidente, numa perda, né? Então é comum também, às vezes, pacientes chegarem referindo, depois que aconteceu tal coisa, ou depois que perdi um ente querido, ou depois que eu sofri o acidente e tal, nunca mais voltou ao normal. É como se a vida tivesse perdido o colorido, né? Não tô mais em luto, porém, não voltou a ter a mesma graça. Porque às vezes essa descarga de cortisol e de adrenalina num momento de estresse muito grande, ela é tão elevada que o teu organismo, ele entra em exaustão, entra em fadiga. Então a pessoa dorme, mas acorda como se não tivesse dormido, né? Então tem pessoas que referem, eu acordo pior do que eu fui dormir. Ou eu acordo como se tivesse passado um trator em cima de mim. Ou eu acordo exausta, passo o dia arrastado. Isso é sinal de estresse, né? De alguma alteração de neurotransmissor ou alguma alteração de cortisol, que é o hormônio que nos faz acordar todo dia, né? As pessoas acham que o cortisol é um hormônio ruim. Não. O cortisol é o hormônio que faz a gente levantar da cama todo dia disposto. Porém, a falta do cortisol, o dia que a gente para de produzir cortisol, é o dia que a gente morre. Então, é o único hormônio que a deficiência dele é incompatível com a vida. Então, ele é bom, porém, em excesso, ele vai te deixar estressado. E quais são as consequências? Porque tudo é um conjunto, tá, gente? Lógico. É difícil a gente falar, ansiedade é adrenalina e você trata com tal coisa. Não. Nosso organismo, ele funciona num ciclo de reações bioquímicas, não tem como a gente separar uma coisa da outra. Então, se você tem descarga de cortisol, esse cortisol, ele faz aumentar a resistência insulínica. Com mais insulina, o que que teu corpo faz? Mais vontade de comer carboidrato. Mais vontade de comer carboidrato, cada molécula de carboidrato carrega junto 4 moléculas de água, retenção de líquido. Então o paciente fala, eu vivo inchado, pés inchados, não sei por que que eu tô inchado, muitas vezes é estresse. Excesso de cortisol. Mas eu faço exame e dá tudo ok. Tem que fazer exames específicos, né? Para dosar isso daí. Então, ou dosar insulina, índice de Roma beta, são marcadores que podem nos mostrar se tem alguma coisa alterada, né? Nesse sentido. E aí não adianta, às vezes, só tratar a insulina. Você precisa tratar o cortisol para que você saia desse ciclo, né? E principalmente agora, Covid ainda atuando, né? Quem já teve Covid, é muito importante a pessoa passar, ou quem, você falou de luto também. Então, quem passou por um estresse que é nítido, que é muito forte, ou quem ficou com Covid, né, ou quem passou, de repente, pela morte de alguém que também teve Covid. Então, é importante a pessoa ir a um médico, fazer esses exames mais detalhados para equilibrar toda essa parte bioquímica. Eu costumo dizer o seguinte, o que é estresse forte e o que é estresse fraco, isso é muito relativo, tá? Então tem pessoas que passam por verdadeiras tragédias, mas tem uma capacidade, uma forma de entender a vida, de olhar a vida, e que se recupera muito bem. E às vezes fatos que para outros seriam pequenos, para uma certa pessoa pode ser devastador. Então não existe, mas isso é besteira e você está desse jeito. É a forma que ela absorveu aquele momento, né? Então, independente se foi uma perda ou se às vezes foi uma conversa, alguma coisa que alguém falou e que magoou, isso pode ter um efeito tão devastador quanto de uma perda de um ente querido, né? Então, o estresse é a forma que a gente enxerga a situação. Né? E se a gente não enxerga bem essa situação, precisa muitas vezes de uma ajuda para reequilibrar. Né? E uma coisa importante também, às vezes pessoas que se magoam com muita facilidade, também pode ser um indício de deficiência de dopamina ou de serotonina. Porque ela fica no limiar fica ali tão limítrofe que qualquer coisa te joga para o fundo do poço. Então, pessoas que se magoam muito, ficam profundamente magoadas, às vezes com coisas do dia a dia,
pode ser um indício que está com deficiência de serotonina ou de dopamina. Então ela fica ali, né, qualquer coisinha já afunda. Já quando você está com a serotonina lá em cima, com dopamina, né, no nível bom, você tira de letra o acontecimento do dia a dia, né? Então o equilíbrio de neurotransmissor é fundamental. Nossa, então o que você aconselha as pessoas que estão nos assistindo a perceber os sinais de que de alguma forma você está em desequilíbrio? Olha, desequilíbrio no caso emocional, né? Emocional, que é o que a gente de não dormir, né, de ansiedade ou de depressão, porque muita gente está em depressão e não percebe que está em depressão, ou é ansioso ou estressado, nem percebe que é ansioso ou estressado. Sim. Acho que o ponto número um é o sono, né? Se a pessoa tem dificuldade para iniciar o sono, ou se o teu sono é leve. Tem gente que fala, eu estou sempre em alerta, como se eu passasse a noite toda em alerta, eu só estou descansando. Isso é um sinal de alteração de neurotransmissor, né? Se dorme, porém acorda cansado, o sono não fez a função dele, né? Talvez não esteja aprofundando da forma que precisa, né? A serotonina converte em melatonina, que é o que faz a gente entrar no sono REM, que é o sono mais restaurador. Então, pode ser também um indício de deficiência, de alteração de neurotransmissor. Se você passa o dia cansado, se você não tem entusiasmo para as coisas, né? É como se estivesse empurrando a vida com a barriga ou fazendo as coisas no automático, isso também pode ser um sinal. E lembrando que os hormônios também têm uma interferência muito grande nos neurotransmissores, né? Sim, isso é extremamente importante. Então, para os homens, né? Como eu estava te falando anteriormente, os homens, o hormônio mais abundante é a testosterona. Então, o homem com baixa de testosterona, se essa queda for brusca, ele pode ficar mais acuado, mais medroso. Então, eu tenho alguns pacientes que falam, poxa, doutor, eu antes tinha um monte de ideia para minha empresa e tinha coragem, ia lá, fazia coisas novas e hoje eu tenho medo, eu fico com medo de dar alguma coisa errado. Esse medo, né, geralmente para o homem está relacionado à deficiência de testosterona. A mulher, depois da menopausa, costuma ficar muito mais irritada, mais impaciente, alteração do sono. Aí, nesse caso, o que gerou alteração de neurotransmissor geralmente são as quedas hormonais. No caso da mulher, a progesterona. A progesterona é um antidepressivo natural, é um calmante natural. Por isso que mulheres com síndrome de ovário policístico são mais irritadas, mais impacientes. Mulheres com endometriose também, às vezes, tem alguma alteração emocional, porque é um ciclo. Não tem jeito. Então, hormônio vai alterar teu neurotransmissor. Se o hormônio que está ligado à nossa qualidade do sono cair, a gente, a longo prazo, vai entrar numa depressão ou vai entrar num quadro de ansiedade, né? E esse equilíbrio hormonal, ou seja, a partir de quantos anos alguém pode começar a trabalhar esse desequilíbrio hormonal? Ou tem alguma idade? Não existe uma idade fixa, né? A maioria das mulheres entra na menopausa em torno dos 50 anos, a maioria dos homens também é nessa faixa etária. Porém, existem mulheres que começam a ter queda da progesterona mais precoce, né? No caso da síndrome dos ovários policísticos, no caso, às vezes, da endometriose, porque também está relacionado ao anticoncepcional, a uma série de fatores, né? A alimentação rica em carboidrato, né? Gera mais gordura, então pacientes com mais gordura corporal, mais obesos, têm maior conversão em estrogênio. Aí você tem muito mais estrogênio do que progesterona, é o que a gente chama de predominância estrogênica, né? Essa predominância estrogênica também pode gerar alterações emocionais. Então, tudo depende de como você se sente, né? Eu tenho pacientes com 60 anos que se sentem maravilhosamente bem, uhum, e pacientes com 20 e poucos que não se sentem bem. Então, o principal é como você se sente. E eu sempre falo para os pacientes, né, e para as pessoas que me procuram, não leve o mal-estar como algo normal, porque a gente tem uma tendência natural a achar uma justificativa para o nosso mal-estar. Ah, não, eu estou cansada, mas é porque eu tenho filho pequeno. Eu estou cansada, mas é porque o meu trabalho é muito desgastante. Às vezes, aquele trabalho você podia tirar de letra se você tivesse equilibrado. Então, quando você está desequilibrado, tudo fica mais cansativo, tudo fica mais desgastante, porque você não está bem. E tudo fica mais dramático também. Exatamente. Se você está bem, você tira as coisas de letra, né? Muito bom. Doutora Letícia, então eu quero te agradecer. Gostaria, só para finalizar, que você, assim, deixasse uma mensagem. Como a gente realmente pode
Vencer o Tempo, né? Eu achei tão bonito o nome do seu quadro, porque hoje a gente tem muita tecnologia, nós temos muito acesso a exames, né, de alta também, né, alta precisão, médicos que têm uma visão, porque antigamente os médicos, obviamente, olhavam também um pouco emocional das pessoas, mas eu creio que você tem um olhar também para o que aquela pessoa traz, não só quimicamente ou fisicamente, né, biologicamente, mas também pelo que ela está vivendo. Então, eu queria que você falasse um pouco sobre essa sua ideia de vencer o tempo. Vencer o tempo, para mim, não é só viver mais, né? Eu acho que viver mais, o ser humano já está vivendo cada vez mais, com o avanço da tecnologia, dos medicamentos. Eu acho que vencer o tempo é realmente viver bem, é viver feliz. Eu acho que esse é o maior desafio, né? E hoje tem diversas ferramentas que pode nos auxiliar a vencer o tempo, a viver bem, a viver melhor, a realmente, a gente vive em busca da felicidade, na verdade ela está aqui, a gente é que não se permite enxergar, né? Então eu acho que vencer o tempo é isso, é estar bem, não arranjar justificativas para o seu mal-estar. Existe sim a parte mental, né? A forma que você encara a vida, mas muitas vezes a parte bioquímica não te deixa encarar a vida do jeito que a gente gostaria. Então, equilibre o seu organismo, né? Viva melhor e vamos vencer o tempo. Nossa, parabéns. Adorei o nome do programa, parabéns pelo seu trabalho. Muito obrigada. Parabéns pelo seu também. Muito obrigada. Gente, então é isso aí, né? Aprendendo tanto com vencer o tempo, com equilibrar o nosso corpo, com aprender também a buscar, como disse a doutora Letícia, a buscar não esperar algo realmente mais grave acontecer, para daí você vai ter um trabalho muito maior para voltar para o seu estado, vamos dizer assim, mais equilibrado e original. Então, vamos pelo menos uma vez ao ano fazer um check-up, muita gente esquece disso, né? No mínimo uma vez ao ano, mas fazer um check-up, olhar, se cuidar, suplementar, se alimentar bem e ser feliz. Gente, há 25 anos eu vou e levo grupos para lugares sagrados, não só aqui no Brasil, mas no mundo inteiro. E esse lugar sagrado que eu fui é o México, Cancún e Tulum também. Quando nós viajamos, a gente aprende tanta coisa cultural, espiritual, a forma como a gente lida com determinadas situações. Esse intercâmbio, ele é extremamente importante para a nossa evolução. Então eu trouxe esse presente para vocês hoje, que é essa viagem de Cancún e as minhas aventuras. Vamos lá! Gente, lugares sagrados são aqueles lugares que a gente chega e a gente sente essa energia que enche o peito, né? Então olha só a imagem deste cenote. Cenotes são cavernas com rios subterrâneos. Então eu estou aqui no Grande Cenote, em Quintana Roo, em Tulum, no México, localizando vocês geograficamente. E um cenote é uma piscina com água subterrânea. E o que eu quero falar para vocês agora é que quando a gente chega num lugar sagrado como esse, a gente fica tão fascinado que a gente entra com um espírito de abusador do lugar. Ai, eu quero tudo para mim. Eu quero captar. Ai, meu Deus. Preciso sentir tudo isso. Mas é muito importante que a gente tenha uma postura interna de respeito e de pedir licença para o lugar onde nós vamos entrar. Porque nós não estamos vendo, mas existem seres aqui, né, que habitam aqui numa outra dimensão. Uma hora eu explico isso para vocês. Então, quando a gente entra num lugar sagrado, é muito importante a gente pedir licença, entrar com respeito e não com uma visão de querer pegar tudo pra gente. Isso é muito importante. Então é isso que eu vou fazer agora. Cenotes, e esse é um deles, o Grande Cenote. E
Então aqui tem as estalactites, as estalagmites e também os morcegos que moram nas cavernas, obviamente. E a minha pergunta para você é, o que é um morcego para você? Tem medo de morcego? Tem medo da cor dele? Da forma como ele vive, de ficar pendurado? Ou medo das próprias sombras? Então vamos ver como os morcegos vivem aqui. Aqui embaixo dessa pedra tem uma caverna bem profunda e escura. Olha essas tartarugas, que é símbolo da eternidade, da longevidade, da calma, da paciência, da proteção e também do lugar onde você vive, dentro de si mesmo, que precisa ser protegido, preservado e é eterno. Uma delícia observar essas tartarugas. Gente, então em cada programa eu vou passando um pouquinho do que foi essa minha aventura e realização em Cancún, Tulum e no México. E eu quero fechar então o programa agradecendo a quem me patrocina aqui também. Adoro essa cor. Beth, um beijo para você. Elizabeth Kinderman, da Mix Moda Online. Quero agradecer muito a ela, a toda a minha equipe de produção, a todos vocês. E vou falar agora a frase de cura para que vocês reflitam durante a semana, principalmente para você que tem dor na coluna. E a frase de cura, gente, é: aprenda a se dobrar, é melhor do que se quebrar. E é uma frase anônima, que a gente possa aprender cada vez mais a reverenciar, a ser humilde, para que a gente não precise quebrar. Um beijo a todos vocês e até o próximo programa.